days, 'cause you and I... Rapaziada, esse aqui, mano, é meu carro novo, um Camaro conversível, mano. Muita gente acertou, incrível que pareça, mano. Muita gente falou que era Camaro mais novo, mas pouca gente acertou falando que era um Camaro conversível. Até porque, mano, é muito impossível de achar um Camaro conversível aqui no Paraná, mano. Principalmente aqui em Londrina, que interiorzão, tá ligado? Velho, eu tô feliz pra porra, tá ligado? Pra porra. Mano, é um Camaro conversível, meu sonho é um Camaro, vocês sempre soube disso, meu Camaro velho foi embora pra um Camaro novo, mano, um Camaro conversível chegar, tá ligado? Muita gente falou pra mim não vender o Camaro, porque o Camaro era o sonho da minha vida. E, gente, lembra que eu falei? Eu aumentei um pouquinho o meu sonho, comprei um Camaro mais novo ainda e um Camaro conversível, mano, olha isso, velho. Eu não tô acreditando, velho. Minha mãe, ela vai surtar na hora que vê esse carro. Meus amigos, então, eles nem imaginam, tá ligado? Mano, eu não acredito, velho. Eu não acredito. Eu já tava em mente desse carro. Eu e Getúlio já andou conversando, já andou se falando. Só que, velho, eu fiz aquele suspense, tá ligado? Porque é um carro muito caro, mano. É um carro, tipo assim, é um carro que eu não sonhava em ter, tá ligado? O Camaro... Eu financei ele muito tempo na minha vida, muito, muito, mano, eu paguei muito caro nele, eu paguei mais do que o Camaro vale, porque eu sempre fui pagando ele. Agora, chegou esse carro aqui, ele é muito mais caro, então eu não conseguia, tá ligado, eu, tipo, ter os dois, ou não desfazer do Camaro antigo e comprar dois carros, aí eu tava ficando doido. Então, mano, eu tive que desfazer do Camaro pra comprar esse novo Camaro. Mano, ele é um Camaro, rapaziada, 2015, manja. Mano, Camaro 2015, ele já tem com essas entradas de ar aqui, ó, em preto. Mano, ele é conversível, tá ligado? É um carro, tipo, ele muda a frente, muda atrás, ele tem um aerofólio maior, vem cá ver. Se liga, gente, na traseira dele. As lanternas dele, ele é mais achatadinha, o aerofólio dele é maior, tem esse bagulho de tubarão aqui. Mano, os escapamentos é grandão, do jeito que eu gosto. Vocês ouviram quando ele ligou, mano, o barulhão que ele faz, velho? Falar a verdade pra vocês, mano, tô feliz pra caramba. Rapaziada, tipo, a interna dele é basicamente a mesma do Camaro antigo, tá ligado? Só que esse aqui, mano, tem Bluetooth. Mano, ó a interna. A interna é basicamente do meu outro Camaro 2013, que também tem o multimídia. Só que a diferença é que não funcionava o som no meu carro, tá ligado? Até funcionava, só que é por cabo e tudo mais. Esse aqui já tem Bluetooth. Então, mano, eu peguei um Camaro que é o sonho da minha vida, melhorado, tá ligado? Ó, deixa eu pegar a chave pra vocês verem aqui, ó. Ó, se liga, a chave dele já é daquela chave nova, tá ligado? A minha já tava toda zoada. Mano, olha isso aqui. Mano, olha o ronco desse carro, velho. Mano, eu tô apaixonado, mano. De verdade. Que carro, mano. Mano, eu tô... Eu não sei o que eu falo, mano. De verdade. Olha esse carro aqui, velho. Mano, que Camaro lindo, mano. Vocês gostaram do meu novo carro, rapaziada? Já deixa nos comentários, já comenta muito. Porque, velho, eu tô orgulhoso de mim. Eu acho que minha mãe e meu pai, mano, vai ficar muito orgulhoso de mim, sabe? Minha família. E meus amigos, então, mano, nem se fala, porque eles vão me zoar. Eles vão falar, mano, você tá enlouquecendo, Léo. Você tá comprando carro, você tá em outro carro conversível. Mano, eu quero ver muito a reação deles, muito, de verdade. Na hora que eu falar que eu comprei um Camaro conversível, na hora que eu chegar hoje em casa, com esse carro na garagem, meus amigos não vão entender nada, rapaziada. Mano, vocês não têm noção. Vocês sabem que o Camaro é o sonho. Mano, sempre foi meu sonho, tá ligado? Eu sempre quis. E agora, velho, eu tenho um Camaro mais novo. Um Camaro mais moderno. Um Camaro com uma frente mais nova. Com a tecnologia mais nova. E ainda assim, conversível, velho. Mano, eu não tô acreditando. Sabe quando você não acredita? Esse carro aqui é meu, mano. Tá ligado? Agora, rapaziada, sem mais enrolação, vou fazer o seguinte. Vou sair com esse carro agora. Vou partir lá pro Jardim Botânico. E, velho, vou lembrar do dia que eu comprei esse Camaro aqui. Esse Camaro aqui, rapaziada, é o meu. Eu vendi pro Getúlio. O Getúlio me vendeu esse. Então, rapaziada, eu vou lembrar do dia que esse Camaro aqui era meu. Mano, vai sentir muita saudade desse carro. Eu vou sentir muita saudade desse carro. Mas, velho, eu tive que vender ele pra esse novo vim, tá ligado? E esse aqui, mano, é muito mais bruto, tá ligado? Ele é muito mais novo. Mano, 2015, velho.
2015, como pode? E eu só tenho que agradecer esse cara aqui, cara, velho. De verdade, Gê. Que isso, tamo mano. Deu tudo? Cara. Obrigado, mano. Você achou o carro dos meus sonhos, sabe? A primeira vez que era esse carro aqui, não deu muito certo a gente conseguir fazer negócio, que não tava achando. Mas, velho, você aumentou o meu sonho, tá ligado? Cara, o meu sonho era um Camaro. Era um Camaro. Agora você, mano, me deu um Camaro conversível. Você achou esse carro. É impossível, velho. Cara, de verdade, eu fico feliz pra caramba de compartilhar esse momento pra você. Valeu, gente. Você, tá? De verdade. De verdade, mano. Você sabe que a gente tem, tipo, mano, um elo de amizade, mano, é muitos anos, tá ligado? Desde quando eu comecei no YouTube, eu não tinha... Eu tinha um sonho de ter um Camaro quando eu comecei no YouTube. Eu comecei, tipo, com zero inscrito, velho. Eu era, tipo, eu cê não sempre, tinha ninguém, mano. E você sempre tava aqui, a gente sempre tava falando. Verdade. Entendeu? Tá aí, cara. Mano, feliz tipo, pra caramba por você ter conseguido. Isso é verdade, mano. Eu comecei com zero inscrito no YouTube. Eu comecei meu trabalho sem nada. Veio o Renato, mano, me ajudou pra caramba. Eu sempre ajudei o Renato e depois veio agregando mais os meninos. Mano, todo mundo, tá ligado? Começa do zero. Até o Renato começou. Tipo, você começou como? Você tinha? Mano, todo mundo começa do zero. Vou falar uma coisa pra você, nunca desisto dos seus sonhos, tá, rapaziada? Mas essa história, mano, a gente vai conversar mais no Botânico, porque, velho, foi aonde que eu vou relembrar a compra desse carro aqui. E, Gê, só tá, te agradecer. Mais uma vez, eu parabéns. Aí. E é o seguinte... Esse Camaro aqui vai dar pau na ioi do Renato. Eu vou deixar aqueles escapamentos dali, eu vou enfiar tanto aqueles canos. Mano, eu vou enfiar tanto nitro nesse carro. Tem como colocar nitro? Tem. Eu vou pôr nitro nesse carro. Vamos fazer, ué. Esse é um papo projeto que eu vou conversar com vocês ainda. Mano, vamos dar um rolê no carro que eu tô muito ansioso. Partiu, Gê. Valeu, obrigado. Obrigado, de verdade. Meu amigo, olha o bom desse carro, mano. Olha isso aqui, velho. Você mancada, compartilha, vem. Eu juro que eu não tô acreditando, mano. Caramba, velho, eu tirei um Camaro da loja, mano. Conversível, velho. Mano, eu tô muito feliz, vocês não têm noção, mano. Eu tô com vontade de chorar, velho. De verdade, mano, eu tô emocionado. No fundo do meu coração eu tô. Eu não tô acreditando, mano. Sabe quando você realiza um sonho? Qual que é o seu sonho? Imagina, mano. Seu sonho é dar uma casa pra sua mãe. Seu sonho é comprar uma moto, uma XJ. Mano, imagina você realizando esse sonho. Imagina seu sonho sendo realizado. Você trabalhando duro, dia e noite. Sem descanso. E você realiza ele. Seu sonho é ter uma Hornet. Seu sonho é ter uma XJ6 das novas. Seu sonho é ter uma XT660. Ou uma F800. Mano, imagine você aí. Mano, realizando esse sonho. Mano, caramba, velho. Mano, vamos andar com esse carro, velho. Senão, se eu começar a funcionar, eu vou me emocionar toda hora. Vem. Meus amigos, estamos chegando aqui no Jardim Botânico. Mano, olha esse carro, é forte demais, mano. Ó. Mano, sem mancada. Ó. Mano do céu, na moral, velho, tô feliz pra pega com esse carro, mano. De verdade mesmo, velho. Segura aqui, Corona. Imagina, né? Eu tô muito feliz, mano. Ah, mano, que carro, velho. Que carro. Mano, olha essa reta, velho. Eu lembro o dia que eu vim aqui com meu outro Camaro, tá ligado? Gente do céu, eu tô muito, muito feliz. Olha, velho. Mano, eu tô feliz pra pega, rapaziada. Mano, de verdade mesmo. Tamo chegando. Mano, que nostalgia, mano. Você é louco, sabe quando isso já aconteceu? Só que agora, mano, é outro Camaro. É um conversível, é um carro mais foda, tá ligado? Mano, tamo chegando, velho. Vem comigo, parceiro, vem comigo. Mano, eu não tô acreditando que esse aqui é meu Camaro novo, mano.
Coisa mais linda, rapaziada. Mano do céu. Ele liga na chave, o barulho dele é mais diferente, o bagulho dele é mais grosso. Olha que carro foda. Mano do céu. Tô muito feliz, mano. Realizei um sonho, tá ligado? De verdade mesmo. Eu não tô nem acreditando. Rapaziada, tá muito sol aqui hoje, mas eu vou tirar o óculos pra falar com vocês. O bagulho é o seguinte. Vamos começar do começo? Rapaziada, eu comecei do zero, mano. Assim, às vezes, como você quer começar um canal no YouTube. Primeiramente, que eu vou falar aqui, nunca desista dos seus sonhos, nunca deixe de sonhar, nunca pare de trabalhar e nunca deixe que as pessoas falem que você nunca vai conseguir, porque quem vai fazer você conseguir é você mesmo. Você vai conseguir, você, não aquela pessoa que fala que você não consegue, tá ligado? Se essa pessoa não consegue, mano, o problema é dela. Foca na sua vida, foca em você, porque você, mano, é a pessoa que vai te trazer mil e milhões de felicidades. Só você pode fazer isso. Não é seu pai que pode te dar isso, não é sua mãe, não é sua avó, não é seu avô, não é seu tio, não é sua namorada ou namorado. Gente, o bagulho é você. Você tem que se colocar como prioridade na sua vida. E você, mano, tem que fazer com que a sua felicidade seja a maior coisa, a coisa mais importante da sua vida, tá ligado? Mano, consegui um carro dos meus sonhos. E não é a primeira vez. Eu comprei um Camaro, mano, há um tempo atrás. E quando eu comprei ele, mano, eu não acreditei, tá ligado? Depois eu sonhei um pouquinho mais alto, que era um Camaro mais novo e conversível. Hoje, eu comprei ele, mano. Eu comprei. É, tá financiado? Eu tenho que pagar as parcelas? Eu tenho que trabalhar mais ainda pra conseguir pagar esse carro? Tenho. Mas ele tá aqui. Eu consegui. Mano, eu tô feliz pra caralho, velho. Pô... Mano do céu, eu tô feliz, vocês não sabem o quanto, gente. Vamos fazer o seguinte, quem aí lembra o dia que eu comprei meu Camaro e trouxe nesse mesmo lugar, nessa mesma posição? Quem aí lembra, mano? Quem lembra aí, deixa nos comentários. E quem não sabe do que eu tô falando, não sabe da minha trajetória aqui no YouTube, editor, joga o pedacinho do dia que eu comprei o Camaro. E velho, foi muito pra mim, mano, olha aí. Gostar do meu carro novo, sabe? Mano, é o sonho da minha vida. Foi o sonho da minha vida, mano. Começar esse canal. Foi o sonho da minha vida, mano. Ter isso aqui hoje, tá ligado? Eu nem sabia como eu ia começar isso aqui um dia. Eu não sabia que eu ia ter esse carro aqui hoje. Eu vou falar tudo que vier na minha cabeça a partir de agora. Porque, sinceramente, eu não acreditava que um dia eu ia ter um Camaro, tá ligado? Eu sempre de muito pequeno, mano. Eu curtia muito, tá ligado? Eu curtia de verdade. É sonho de toda criança, mano. De toda criança. É, rapaziada, vocês viram, mano. Na moral, o bagulho é surreal pra mim, mano. Já que eu conquistei meu primeiro Camaro, que era aquele que eu acabei de vender. Mano, eu juro que eu não acreditei que eu tinha comprado ele, tá ligado? Agora, eu tô com um Camaro conversível e eu ainda não acredito que eu consegui comprar ele. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, mano. Minha família sempre me apoiou. Sempre tive amigos que me apoiaram. Pessoas na minha vida que me apoiaram, mano. Então, eu vou falar uma coisa pra você. Seu amigo te apoia? Mano,
Você apoia seu amigo? É de coração? Vocês, mano, é brother pra caramba? A sua família te apoia? Você apoia a sua família nas decisões que eles tomam? Mano, às vezes as pessoas podem ser meio cruel. Sua mãe, seu pai, às vezes não deixa você jogar até tarde, tá ligado? Só que, velho, eles querem seu bem, tá ligado? Às vezes eles querem que você estuda, mas tenta colocar uma visão na cabeça dos seus pais também. Às vezes eles só querem seu bem, eles nunca vão querer seu mal, tá ligado? Então, pai e mãe que tá assistindo aí na sua casa, às vezes você pode ser um pouco rigoroso com seu filho e ele tem um sonho. Às vezes você pode estar segurando um pouco ele, então dá uma libertada nele. Deixa ele gravar, deixa ele pegar seu celular, deixa ele gravar Free Fire, deixa ele jogar jogos, deixa ele ser bom no que ele é bom, tá ligado? Falar bem a verdade pra vocês, eu não quero influenciar alguém, sabe? Porque isso é uma coisa meio ruim da parte da minha história. Eu não terminei o estudo, tá ligado? Eu parei no meu primeiro ano do ensino médio, eu não tenho faculdade, eu não tenho nenhum ensino médio completo. E, velho, eu sei o que eu sou capaz, eu sei no que eu sou bom. Às vezes você não é bom em estudar, igual eu, mas você é bom em fazer as pessoas, mano, se entreter, se divertir. Às vezes você é bom em jogar Free Fire, você é bom em jogar um jogo, mano, que você vai ser mundialmente famoso. Eu não sou mundialmente famoso, mas eu sou bom um pouco no que eu faço. Eu tenho um dilema, mano, que eu até falo com meus amigos. Eu não sou bom em tudo que eu faço, mas tudo que eu faço rindo, eu faço brincando, eu faço me divertindo, eu faço por amor, tá ligado? Mano, eu juro, eu não sou o melhor competidor de racha, eu não sou o melhor drifteiro da vida, eu não sou o melhor narguileiro da vida, eu não sou o melhor motoqueiro da vida, mas, velho, tudo isso que eu faço é meu sonho de fazer. Mano, eu queria ter uma moto, eu fui atrás e conquistei. Eu queria ter um carro de drift, eu fui lá e conquistei. Eu queria um carro foda, um carro da hora, fui lá e conquistei. Mano, fui pra São Paulo, comprei uma Land Rover Evoque na pista, eu arraso. Mano, eu fui, mano, batalhei, conquistei, tá ligado? Isso é só pra mim, eu provar pra mim mesmo que eu consigo. E se eu consigo, mano, você consegue. Sabe por que você consegue? Porque você não é melhor que eu, mano. A pessoa que fala que ela é melhor que você nunca será, tá ligado? Nunca mesmo. Então é isso, rapaziada. Mano, esse aqui é meu Camaro novo. Eu tô muito orgulhoso de mim. Eu sei que minha família também vai estar muito orgulhosa de mim. Meu pai, minha mãe, meu amigo, eles não vão acreditar na hora que eles verem esse carro. Meus amigos já até sei, mano. Eles vão me zoar, tá ligado? Meus amigos vão falar que eu comprei outro Camaro, que eu só cortei o teto do meu, tá ligado? Tipo, eles vão pegar o carro que eu tinha antes e falar, ué, mas você só cortou o teto e tudo mais, mano, eles vão brincar. Mas eu sei que lá nos fundos, mano, eles vão ter orgulho de mim também. Porque, mano, uma coisa pra você, esse carro aqui, eu sempre falei pra eles, mano, que um dia eu ia comprar, tá ligado? Eu acho que o Renato, principalmente, sabe de onde que a gente veio, porque a gente começou junto, tá ligado? Ele que me ajudou, então, mano, o Renato, quando ele comprou o Camaro amarelo dele, ele falou que um dia eu ia comprar o meu, porque ele sabia que o meu sonho era ter um Camaro. Só que, mano, meu sonho foi muito além, mano. Meu sonho ultrapassou, tá ligado? A meta de sonho, porra, mano. Gente, vocês não estão ligados, velho. Eu juro pra vocês que eu não acredito, mano. Vocês me entendem? Eu dando aqui em cima do meu carro novo. Ele é conversível, é um Camaro 2015, mano. Essa frente dele é muito louca, velho. Gente do céu, só tenho que agradecer a vocês, sabia? Do fundo do meu coração, só agradecer a vocês. Vocês são minha família, vocês são meus amigos, vocês sempre me apoiam, tá ligado? Em todas as decisões da minha vida, sempre foi vocês. Então, muito obrigado a todo mundo. Eu quero que todo mundo sempre cresça e vença na vida. Porque, na moral, quando eu comprei esse carro, eu não tava nem acreditando. E agora que eu tô gravando esse vídeo pra vocês, eu não acredito ainda. Eu acho que quando eu chegar em casa, eu não vou acreditar. Quando eu mostrar pra minha mãe, eu não vou acreditar. Mano, eu tô com uma emoção dentro de mim, mano, que não é de brincadeira, tá ligado? É uma emoção do coração, é uma emoção que vem de dentro, tá ligado? Eu quero que o menino que tá assistindo esse vídeo compre a primeira bicicleta dele, ele vai sentir a mesma emoção que eu tô sentindo agora. Porque eu já passei pela emoção de comprar minha primeira bike, já passei a emoção de comprar meu primeiro boot. Eu passei a emoção de ter uma roupa da hora. Aí você vai subindo um pouquinho as coisas. Eu subi pra caramba, mano. Eu subi, foi pra pega. Mano, eu tô orgulhoso de mim, mano. Eu quero que você, que tá assistindo esse vídeo em casa, você se orgulhe de você mesmo.
tá ligado? Eu quero que você pegue esse vídeo como uma referência, pegue uma base e nunca pare de sonhar e nunca desista. Mano, você trabalha com uma coisa, seja o melhor naquilo que você trabalha. Nunca largue mão, nunca faça mal feito, nunca faça reclamando. Porque, mano, isso aí Deus nos prospera, tá ligado? Você tem que fazer, mano, de coração, você tem que fazer porque você gosta. Igual eu falei aqui, trabalhe com o que você ame e você nunca mais vai trabalhar na sua vida. Mano, eu trabalho com o YouTube, mano, criando conteúdo pra vocês, que é a coisa que eu mais amo na minha vida. Se eu deixar de ser youtuber, mano, eu juro que eu não vou estar feliz, mano. Eu juro que na minha vida nada mais vai fazer... Tipo, não vai fazer sentido, mas não vou fazer com amor, tá ligado? Então, às vezes, você tá trabalhando com o que agora? É isso que você quer? Ou você quer trabalhar com outra coisa e ser feliz? Às vezes, você tem que largar a mão de uma coisa que vai ser ruim agora pra você crescer no futuro, tá ligado? Eu trabalhava antes, rapaziada, numa loja de assistência técnica. E eu era, mano, o melhor, tá ligado? Eu era o melhor, eu arrumava celular rapidão. Pode ver nos vídeos que eu já gravei. Arrumei o celular do Renato, já arrumei o celular do Gui, já arrumei o meu celular. Já arrumei o celular do Thiago umas 500 vezes. Mano, eu era o melhor no meu trabalho, tá ligado? Eu tive que largar isso pra poder viver meu sonho. Que meu sonho era esse, mano. Renato me estendeu a mão e falou: Léo, eu te ajudo porque eu vejo que você quer isso. Eu vejo que você ama fazer isso. Porque eu não tinha canal. Quando eu comecei no YouTube, eu não tinha canal. Eu ajudava o Renato. Mano, o Renato era meu melhor amigo, tá ligado? E tipo assim, quando ele me chamava pra gravar, eu falava: vamos, Renato, quero gravar. E o Renato não era bombado igual vocês estão conhecendo aí hoje. Ele me chamava pra gravar pela amizade, porque não tinha dinheiro envolvido no bagulho. Era porque a gente gostava, tá ligado? A gente começou porque a gente gosta. Então, velho, nunca faça pelo dinheiro e sim pelo que você gosta. Porque se você fizer com amor e com dedicação, o resultado vai vir. Não importa se é do YouTube, não importa se é live, não importa se é jogo, não importa se é futebol, não importa, mano. Trabalho é trabalho, tá ligado? Então, gente, eu quero só deixar essas mensagens pra vocês, tá ligado? Porque quando você compra um carro novo, o meu sentimento é esse. Eu acho que tem gente que grava vídeo quando compra carro, sai correndo, faz alguma coisa, sei lá o quê. Mano, meu vídeo é esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, mano, deixe muito seu like, se inscreva no canal, porque, velho, vai ter só vídeo louco com esse carro agora, velho. Vou mostrar pros meus amigos, vou mostrar pra minha mãe. Ninguém nem sonha. Você tá maluco. Gente, então é isso. Vou deixar esse vídeo por aqui. Valeu, falou. Ooh. Go home.